acho que nós temos aí duas questões, todas as vezes eu vejo bastante importantes, e que não são apenas do campo da saúde, se estendem para outras políticas sociais. Uma questão se refere à questão da participação dos gastos sociais no conjunto dos gastos públicos. Ou seja, toda a discussão relacionada a uma reforma tributária, a reforma fiscal, está presente aí. Enquanto 45% da renda nacional é dirigida à renegociação, pagamento do principal de juros da dívida interna, sobra 4% para a saúde e praticamente a mesma coisa para a educação. Então, aí por trás, nós temos uma questão de repartição da riqueza e de alocação de recursos dentro do conjunto da riqueza produzida nacionalmente. Uma questão fiscal, tributária e de gasto público. A outra questão é política ideológica. Política, cultural e ideológica, que é uma certa mitologia sobre a pretensa maior eficiência do mercado em relação ao que é público. E como você vai construindo uma cultura de que, de um lado, as elites e os governantes usando o setor privado, e de outro lado, a certa divulgação de um certo discurso de que o SUS deve atender bem os mais pobres. Isso é muito disseminado, né? Então, aí tem uma questão política ideológica que se coloca, por exemplo, quando a gente olha para os ingleses. Por que na Inglaterra a sociedade inglesa considera o sistema público um patrimônio? E cada cidadão vê aquilo como um bem que deve ser preservado, aperfeiçoado e mantido. Esse é um processo político importantíssimo, que nós não temos aqui com a mesma homogeneidade. Pelo contrário, aqui é muito heterogêneo, muito cindido, e onde você questões de ideologia, de como se vê a saúde, um bem público ou uma mercadoria, o papel do Estado, quem deve ser o provedor e regulador, o Estado ou o mercado. Eu acho que são questões ainda em aberto no sistema brasileiro e que, a meu ver, contribuem para a sua fragilização. Radicalizar a universalidade é, de novo, não tem jeito, voltar para a política. O SUS foi conquistado na política, nas ruas, nos movimentos sociais, na mobilização dos profissionais. Eu acho que o momento que o Brasil vive, a população foi para as ruas em junho cobrar um melhor governo e uma melhor política, é, a meu ver, a nova oportunidade histórica do movimento sanitário se reciclar, se recolocar e, na política, fazer o SUS avançar.